Versão brasileira, perdidos no play. Nesse momento, a câmera, ela tá dentro de um bistrô. Ela vai saindo, passa por uma vitrine embaçada, aí desembaça. Aí quando passa assim, ela vai se aproximando e mostra o Kiff atrás de um carro agachado. E aí ela levanta e mostra o que que ele tá olhando. Ele tá olhando para dentro de um banco. A câmera atravessa a rua, passa um carro desapercebido, alheio ao que está acontecendo. A câmera continua e ela entra no banco e mostra essas figuras aqui. Pá! Um deu um tiro pra cima. Pá! Passa o dinheiro! Passa o dinheiro! Pessoal no chão, eles pegando bolsas de dinheiro e tudo mais e colocando dentro de uma bolsa maior. E daqui a pouco eles fazem uma reação porque eles estão ouvindo lá no fundo. Kiff, o que que você faz? Eu olho assim, eu tento achar a Mary. Ela tá onde? Ela tá lá ainda no final da rua? Você mandou que a Mary fosse pro esconderijo. Quem vai me dizer se a Mary obedeceu ou não é a própria Mary. Mary. Tem algum tipo... Ah, droga. A eu droga vou... não vai ter lá, é assalto, não é tráfico. Eu vou obedecer meu irmão. Mas eu vou, tipo, muito... Eu vou devagarzinho no começo e continuo, tipo, olhando pra trás pra ver ele, assim, pra ver se nada acontece de perigoso com ele, porque eu tô preocupada. Mas eu sou uma pessoa obediente. Você vai pro esconderijo, então. Vou. Beleza. Kiff, você vê ao longe a bicicletinha da Mary dobrando a esquina e indo embora. No final da rua. Tá. Eu fico prestando atenção. Eu consigo ver para onde eles estão. Eles estão saindo do banco já? Cara, eles estão se apressando porque o barulho de sirene tá muito perto, tá muito próximo. Eu consigo, olhando, saber qual é o carro de fuga? O carro de fuga é esse aqui. Eu mostrei na sessão passada. É a Christine. Boa, carro vermelho. Tá. Eu consigo furar um pneu? Você teria que atravessar, porque esse carro dele está bem em frente ao banco. Eu vou tentar. Você vai até lá? Vou agachado por trás assim do carro e vou tentar rasgar o pneu de trás. Ou vai botar uma banana no cano de descarga, igual o tiro da pesada. Beleza. Uma banana. Eu não vou fazer teste para você fazer isso, vocês estão muito compenetrados, estão lá dentro e tudo mais, tá? Você consegue atravessar a rua e chega até o pneu. Como que você vai furar o pneu? É, eu não tenho um canivete. Qual a chance de eu ter um canivete? Ou ter arrumado um canivete? Nenhuma, né? É, eu esvazio o pneu, eu tiro Ah, boa. aqui tá O birrinho. lá o birrinho e dou uma apertada nele para ele começar a esvaziar. Ok. Eu vou pedir para você um teste de tinker, mecânica. Tá? Lembrando que você tá com alguma condição, não tá com condição? Não, no momento, não. É Vocês porque não sofreram a condição. gente não Ah, é. recuperou. Não. Depois daquilo que aconteceu, por exemplo, a Laura e a Mary, eu acho que não recuperaram. Porque É, vocês o que estavam no acontece esconderijo. é. O que acontece no esconderijo, vocês não se recuperam. Ah, é Eu verdade, é verdade. vocês tiveram embates com a astronauta, então tô vocês estão angry. daqui. Acho que são só vocês duas só. Eu vou primeiro tentar fazer a parada. Beleza, joga o teu Tinker aí. Não fiz sucesso Zero nenhum. sucesso. Vai rolar? Não, eu vou tomar uma condição. Pra ter um sucesso automático? É. Beleza. Qual a condição que você vai colocar aí? E o porquê você tomou essa condição? Cortei a mão. Eu Você cheguei se lá. machucou. Eu fui pegar, tipo, uma pedra, um negócio para tentar fazer com que abrir o bico para fazer ele soltar, para começar a soltar o ar. Só que eu tava fazendo força, o negócio não tava indo, e quando eu fiz muita força, a pedra pegou e rasgou a minha mão.
me cortou. Beleza. Cara, na hora que você... você começa a esvaziar o pneu e o pneu tá vazio, tá? Do carro deles. O problema todo é que os carros da polícia já chegaram na rua. Tá. O carro deles tá estacionado em frente ao banco. Tem carros estacionados na rua, desse lado? Pouquíssimos. Eu consigo ir pra trás de algum deles? Consegue. Tá, eu vou abaixado, correndo e me escondo atrás de um dos carros. Tá, mas você vai ficar desse lado da rua. Sim, desse lado da rua. Eu pego... Eu devo ter um lenço, alguma coisa? Ou não? Um pedaço de pano, um lenço? Não, tu tem, tu tá a roupa. Tu vai sujar tua roupa, assim, vai fazer assim, vai... É, que eu vou tentar enrolar na mão. Tá, pode ter, sem problema. Um pedaço de pano, de papel, um embrulho de papel, alguma coisa que tá no teu bolso, você pega assim, enrola, sem problema. Tem um pano sujo na rua. Só pra efeito estético, tudo bem, você enrola, tá? É, só pra enrolar a mão. E eu fico ali tentando observar, meio que encostado no carro, nesse outro carro, observando o que tá acontecendo. Cara, nessa hora, o carro da polícia para. Verdade, eu posso ter uma bandana. Eu sou... Isso, uma bandana, boa. Valeu aí. Cara, o carro da polícia para e os caras estavam... na beira de sair na porta e você indo em direção do carro pra se esconder, e os caras eles meio que dão aquela freada, dois voltam pra dentro, outros dois estão ali do lado de fora, já sacam a arma e você começa a ouvir uma trocação de tiro. Pá, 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 pá. Eu tento ir pro outro lado pra ver quem são os policiais. Se é o policial que a gente sabe que tomou o tiro. Você tá do lado da calçada do banco, você vai voltar pra onde você tá? Você vai atravessar? Não. Tem um carro parado ali. Sim. Eu tô do lado da rua, eu vou pro outro lado, pra outra ponta do carro. Pra olhar pra rua. Em vez de olhar pra calçada, eu vou pro lado pra olhar pra rua. Cara, tem dois policiais, tá? Um homem pardo e um homem negro, de pele negra. Tá? Você reconhece que é o pai da Laura. Aí agora eu tô, tipo, na minha cabeça. Se eu falar alguma coisa, se eu mandar ele se abaixar, pode ser isso que causa ele tomar um tiro. Caraca, eu não sei o que fazer, pode ser que tudo já tenha acontecido. É porque... No esconderijo. É porque não é ele que toma o tiro, é o amigo dele que toma tiro. Vocês estão vendo a Mary chegando. De bicicletinha. Sem o Kiff. A gente não tinha ido. Vocês tinham ido pro esconderijo. Você e o... E o Bart? Vocês estavam no esconderijo. Vocês tinham ido na casa do... Vocês foram na casa do Jerry. E depois da casa do Jerry, vocês foram pro esconderijo esperar eles. Ah, sim. É verdade. Vocês viram a subcicleta, tá lá na casa do Jerry, tá lembrado disso? Vocês marcaram no mapa um X. Vocês viram um X no mapa. Onde ele ia fazer teste. Que era bem perto, inclusive, do camping, da cidade e tal, da praia, do camping. E aí? Tem ônibus que vai pra lá, só pra... Meio nada a ver, assim, mas é porque me veio essa ideia. Porque eu lembro que a gente ficou pensando, caraca, como é que a gente vai parar lá, não sei o quê. Pra ir pra onde que você tá falando? Pra... É porque a gente não tá pensando nisso agora, mas é que eu sei que eu vou me esquecer dessa ideia. Como eu sou o Ivo mesmo, então não tem problema. tem ônibus pra essa praia? Pra esse lugar? Deve ter. É porque eu me lembro que a gente ficou um tempão falando, nossa, como é que a gente vai chegar lá? É porque era muito longe. A praia era muito longe. Porra, tem ônibus? Sim. Tá. Beleza. Continua, toca o bonde. Tá, a Mary chegou. Mary! Eu chego mesmo. Cadê o quê? Esse é um problema. O Kiff me mandou vir pra cá, mas ele tá... O submundo capturou ele. Não, o assalto. A gente tava voltando. O que ele assaltou? Foi ele que assaltou. Calma, ele ainda não tá tão influenciado pela sua amizade. Mas é o seguinte: a gente tava voltando do hospital pra nossa avó. E aí a gente viu o assalto acontecendo. E você sabe como é o Kiff. Ele é muito corajoso. Então a gente podia fazer alguma coisa. A gente tem que ir lá agora. O amigo do meu pai. A gente pode salvar ele.
Então, o problema é que eu não sei, né? A gente pode interferir. Vamos! É, mas é pra isso que a gente voltou no tempo, pra interferir, o dia da marmota! Mas olha só, essas coisas do universo sempre vai conspirar contra. Alguém vai ter que tomar um tiro, eu não quero ir lá não. E alguém vai ter que tomar o um tiro? Você não lembra no filme? Meu Deus, é, então o que pode levar um tiro? Vamos pra lá! Vamos lá agora! Mas amanhã ele vai estar bem. A gente não sabe. E se mudar o tempo e acontecer alguma coisa? E se a gente não fizer nada? Vai ficar repetindo pra sempre? Olha aqui, Bart. Você não ganhou a sua espada de cavaleiro porque você fica sendo covarde. Você é um cavaleiro, você tem que fazer a sua parte. Aí eu dou aquela olhada assim. A gente tem que ir lá agora. É. A gente tem que ir lá agora. Pô, vocês vão? Isso aí. Eu só vou porque ele falou que a polícia já chegou. Eu tô tipo, confirmando isso aí. Bom... Mas isso não tá dando certo, porque ontem... Eu já tô indo. Eu tô andando atrás delas, eu tô pegando a bicicleta, tô pegando meu skate também, falou, isso não dá certo, porque ontem eu já tinha diminuído um dia do que eu tenho que fazer de serviços comunitários, mas o dia voltou de novo e seu pai não vai nem lembrar que eu ajudei ele ontem. Hoje ele não vai lembrar de novo. Aí vai tagarelando atrás de vocês duas, a cena corta com vocês indo e voltando pro Kiff no meio daquele tiroteio. Pá! Então... Pá, pá! Quais as chances do carro que eu tô encostado tá solto? Parem em nome da lei. Aí você já tá abusando, né, filho? Mas vamos... vamos lá. Lá fora vamos que lá. A cara pode não ter puxado freio de mão. Cara. Rola um dado. Rola um dado. Se cair 6, o carro tá solto. Caraca. Olha que mestre bonzinho, hein? Não. Eu posso rolar o dado pra ver se o carro tá destrancado? Ah, para. É o manipulador da realidade, pô. Isso é entropia. Apesar de que numa cidade pequena isso é mais provável do que o carro tá solto. Rola um dado de novo. É. Última vez esse que eu faço pode isso, hein. Destrancado se cair 6, rápido. Se cair 6... Se cair ser mais fácil. Não, mas não é o carro do assalto. Isso aí é outro carro que você foi, ah, não é isso? Ah, esse é outro carro? Carro? É outro carro. É outro carro. Eu tô atrás de outro carro que eu queria empurrar não, pra não bater foi. No carro do assalto. Tipo, não foi. Criar uma distração. Não foi. Não foi. E eles estão dando tiro. Pá! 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 Tem alguma coisa no chão que eu possa jogar? Nos policiais. Eles estão trocando tiro com o policial. Nessa hora, Kiff. Você vê os dois que estão trocando tiro tentando entrar no carro e cagando pros outros dois que ficaram dentro do banco. Então, tem alguma coisa que eu possa jogar? Tipo, uma pedra? Alguma coisa que esteja ali na calçada naquele... Tem. Isso é possível. Diz você o que tem. Uma pedra, um cesto de lixo. Uma lata? É, eu pensei uma lata também. Tá, pode ser uma lata. Eu vou jogar a lata na direção dos bandidos. Tipo, atrás deles. Meio que batendo no vidro do banco. Tá. Pra você jogar pra essa lata, você tá atrás de um carro que tá atrás do carro deles. Isso. Os tiros estão comendo solto aqui. É, eu tipo, vou pedir... eles estão aqui, eu tô aqui. Eu quero jogar a lata aqui, atrás deles, tipo, no banco. Eu vou pedir dois testes. Ai, ai, um ai. De sneak pra você conseguir chegar até lá. E outro dia, deixa eu ver aqui meu resuminho aqui, porque tem perícia que não tem, eu peço, eu pago o mico. É... De movement, tá? De movement. Seria force pra arrancar, pra jogar a lata, mas eu quero movement, porque tem a questão também dos tiros comendo solto. Então isso é um movimento, tá? A lata tá vazia, mas ela pode dar um certo dano se for jogada, se for arremessada, porque ela é de metal. Então o primeiro teste que você vai fazer é um teste pra ver se você não vai ser percebido. Se não vai vir nenhum garoto chegando na calçada agachado atrás deles, eles na pilha ali. Entendeu? Só que pra isso eu vou te dar dois dados pro Sneak, porque eles estão compenetrados com os policiais. Então tu vai rolar o teu teste mais dois dados. Teu teste de Sneak mais dois dados. Tá, então como é que eu faço isso? Rola o Sneak, depois tu rola dois dados. Tá. Conseguiu. Pode rolar, pode ficar ainda melhor. Rola os dois dados. Não, não rolou. Tá, mas você conseguiu.
Você chegou, você tá numa distância que dá pra arremessar a lata. Como é que se diz? A lata nos bandidos, tá? Faz um teste de movimento pra mim. Seria force, mas eu quero um teste de movimento. Um sucesso. Boa. Cara, você arremessa a lata e um dos caras, quando você joga a lata, ele cai. Ele leva um susto assim, ele cai. O outro entra no carro e se manda. Nessa hora, o que, que você faz? Eu grito, ainda tem mais lá dentro! E me escondo de novo atrás do carro. Tá, você... Vou precisar de um teste de movement, cara. Cada ação um teste. Desculpa, é assim que funciona. Tá, você grita, o cara cai, não é possível que ele não vai ter nenhuma reação, uma lata, ele não vai apagar, mas ele caiu. Tá? E tem os caras dentro do banco e a polícia que num susto, desnorteado, e você gritou. Faz um teste de movement. Sucesso. Boa. Beleza. Você faz isso e se esconde. Os policiais, eles ficam meio sem reação, porque eles perceberam que você tá ali. Viram que o cara caiu e que tem mais dois lá dentro quando você alertou. Eles não foram atrás do cara. Eles ficaram ali. Na mesma hora, tanto o pai da Laura quanto o parceiro dele atravessam a rua com a arma em posição aqui em postura. Atravessam correndo. O parceiro imobiliza o bandido que tá caído na calçada. E o pai da Laura vai pro lado assim na porta assim e faz assim pra você. Sai daí, Kiff! Vai embora! Vai embora! Porque ele agora tá na calçada, ele tá olhando você escondido atrás dos carros. Vai embora daqui, sai daqui, aqui tá perigoso. Saiam daí de dentro, vocês estão cercados. Droga, não tá cercado nada. Ele faz a cara assim de que falou uma mentira descarada, sabe? Eu vejo que agora... Eu tô com medo de vocês aqui. Eu não tenho mais o que fazer, tipo, eu não tenho o que fazer. Cara, você tá vendo do outro lado, no final da rua, os seus amigos chegando. Tá, eu começo... Do outro lado, em que sentido? Eu vou ter que passar pelo banco pra chegar neles, sim, ou é voltar? Sim, sim, e vice-versa. Tá, eu corro atravessando a rua por trás do carro abaixado pra lá pra outro lado da rua, pra me esconder atrás de outro carro, que tá do outro lado da rua. Tá. Tá. Faz um teste de movement. Mais um move. Sucesso! Boa! Cara, você corre. Isso. Você corre e quando você atravessa, os teus amigos veem você atravessando. E eu tô correndo, eu tô, tipo, mandando eles não virem. Tipo, mandando eles pra... Fica aí, fica aí! Eu tô freando o skate. Eu falei... Meninas, espera. Alguma coisa tá acontecendo ali. Olha o Kiff fazendo sinal. É, o assalto, né? Eu paro... O Kiff, ele olha assim... O Kiff não, o pai da Laura, ele olha pro Kiff assim, no meio da rua, fazendo assim. Kiff, vai embora, o que você tá fazendo? Aí ele olha assim pra trás assim e vê a Laura, a Mary, o Bart chegando. Ele, Laura! Aí você ouve um estampido. Pá! E o pai e o pai da Laura, ele caindo. O pai da Laura tomou o tiro? Aí o amigo assim, o Stuart, né, que é o amigo do George! Era George? Não tô lembrado do nome do pai da Laura, cara. Eu fiz minhas anotações, mas já foram embora. Laura? Qual o nome do seu pai? É Harold. Acho que é Harold. Negócio assim. É o papai. Cara, ele cai no chão. Tiro. Na hora que ele tomou o tiro, eu meio que caio no chão, tipo... Eu seguro a Laura pra ela não correr em direção pra ela e não levar um tiro. Você atravessou, não é isso? Cara, começa a tocar... No rádio do carro que está tipo, parando e freando com o Wants to Live Forever. E eu volto correndo na direção do pai da Laura. Beleza. Nesse momento, Pô, que péssimo, é uma música triste pra caralho. Tipo, nossa, é uma música de morte. Nesse momento alguém que tá morrendo. Nesse momento, o Kiff pediu uma música. A mecânica da música é a seguinte. Ele... ganha mais um dado em todas as ações da cena, para todas as ações, só que ele precisa fazer tudo que tiver alcance dele para ser bem sucedido.
tudo. O que ele tiver de recurso, ele vai gastar. Entendeu? Vambora. Então, que comece. Brilha! Deixa eu ver só onde é que tá essa música, que eu só vi ela aqui. Porque tem tanta música do Queen que pode entrar, acabar entrando uma errada. Aqui outro tema. Calma que eu tô botando ela pra tocar aqui também. Não, você vai ouvir. Não, se ele vai aqui, botar no Rovinho, você vai ouvir. Ah, vai botar no Rovinho? Tô botando. Não se preocupe com isso. Deixa eu ver se o Rovinho tá com volume alto. Cara, nessa hora. Pá! Puxa, que o vidro quebra. O pai da Laura, o Harold, ele cai no chão. Aí o Stuart, amigo dele, Harold! Ele fica meio que sem reação, trazendo. Meio que dividido entre o bandido que tá algemado já no chão e dá o apoio pro amigo dele. E ele fica meio assim indeciso e o cara caído no chão assim, meio que rolando. O que que você faz, meu cara? Eu corro em direção ao pai. Tipo, o policial tá na frente do... O outro policial tá na frente do banco, né? Tipo... Tá. A cena é assim. Você tem o banco em frente à porta do banco... Encostado na porta, não tava fazendo a cobertura. Ele saiu da cobertura, tomou o tiro e caiu na frente. Ele tá caído na frente do banco. Um pouco mais recuado, mas também na frente do banco, o amigo do pai, o parceiro do pai da Laura, imobilizando o bandido que ficou pra trás, que você jogou a lixeira em cima. Tá, eu chego do lado do pai da Laura, pego a arma, tipo, eu vejo onde ele tomou o tiro. Cara... Foi nessa região aqui, meio peito, meio ombro. Eu tiro a bandana da mão, tipo, que é o pano que eu tenho. Pressiono o ferimento. Uhum. E miro pra dentro do banco. Meio que tremendo, assustado e ao mesmo tempo... com raiva. Eita carai. Aquela coisa... agora virou dadinho. Cara, eu vou pedir um teste pra você. Esse teste é um teste. Cara, diz você, cara. Eu nem sei com que você vai justificar pra mim de alguma forma, com alguma perícia, isso que você acabou de fazer. Perícia salvar o dia. Ele ficou maluco. É, nossa. Eu penso em alguma coisa, tipo, emocional, alguma coisa, tipo... Cara, eu acho que é força. Eu acho que é força isso. Força aqui tem um sentido de mais amplo, porque você não tem atirar, tem essas perícias normais de combate. Tá, eu tô pensando no total da cena. Porque empatia não, atirar... não é, charme não é, entendeu? Talvez lead, mas quem você tá liderando? Você não tá liderando ninguém, entendeu? Tô liderando a mim mesmo. Tipo, eu tô sendo Leroy Jenkins. Gente, um pouco, eu já vou chorar com essa música do Queen aqui tocando. É, tipo... Não, não vai ter nada pra chorar. Não vai mais viver. Aí eu... Não! É porque aquela coisa, eu tô indo na emoção. É tipo, não! Porque eu tô me sentindo responsável, porque era exatamente o que eu tava pensando que ia acontecer. Uhum. Tipo, se eu interferisse, podia causar exatamente isso. Vamos lá. Eu não sei. É tentar entender o que é um ser consciente pode estar pensando com... Não, não é. Charme não é, contact não é. Cara, não tem outro. Eu não consigo ver outro, senão force, cara. Então vambora. Você tem mais um dado aí. Rola teu force com mais um dado. Você vai conseguir. Mas você vai gastar tudo que você tiver em mãos pra você conseguir. Consegui. Meu caro, você pega assim a pistola com a mão tremendo, aponta pra dentro assim, aquele jeito bem de leigo que não sabe atirar, dando gatilhada e com o olho fechado. Eu brincava de Zillion. É duro de gatilho. Eu tinha a pistola do Nintendo. Cara, você... Igualzinho. Cara, um cai. Um toma um tiro e cai. Pá, no meio do peito, assim, e cai pra trás.
Prof, vocês três, gente, lá no final da rua, então, vocês estão um pouco mais próximos, vocês veem essa cena. E vocês veem o carro, um carro vermelho passando voado por vocês. Isso antes. Tá, eu vou entrar eu direto no carro da polícia, do pai da Laura, e vou pegar o rádio da polícia e vou chamar reforço. Beleza. Vocês duas estão fazendo o quê? Eu tô segurando a Laura pra ela não sair correndo e ela levar um tiro. Tipo, a Mary podia nem precisava estar segura, porque eu tô lá, tipo... Tem algum, tipo, sei lá, restaurante, alguma coisa ali perto? Tem o do bistrô da câmera. Tem o bistrô na frente. Você vai lá? Eu vou tentar puxar a Laura junto pra entrar lá dentro. Mas aí é em frente ao banco. É em frente ao banco? Em frente ao banco. Se a Laura ver, ela vai ver o pai dela. Ah, é do outro lado da rua, né? É verdade. Eu ainda não vi? Não, você viu. Você viu ele cair. Ele caindo, mas você não viu o estado. Tem muito sangue ali na calçada. E eu tô com a mão nele. Tentando você também tá todo ensanguentado. É, eu vou ficar ali segurando a Laura. Vou estar tipo... Cara, faz o próximo teste agora pro próximo cara. Prepara aí que no próximo round eu acho que eu vou... Caraca, tiro, tem sanguinolência, não tem chodeluco. É, eu não quero cara. É. Caraca. O que vocês me obrigam a fazer, cara? A gente, beleza. Vocês queriam o quê? Que fosse... Criança atirando. É, ó a mensagem que a gente passa. Cara, você não teve sucesso. Eu vou gastar um luck. Você jogou... Tu vai usar todos os teus recursos até você conseguir alguma coisa. Tu gasta o luck pra fazer a rerolagem. Já jogou o dado extra? Ah, é, não rolou o dado extra. Ah, o dado extra. Rola o dado extra primeiro, boa. Ah, droga. Nada, você tem que continuar. Já tem o luck. Vou fazer. Tá, rola. Gastei meu último ponto de mais um dado extra. Ah, o dado extra, verdade. Puta, droga, cara, só sai um no dado extra. Presta atenção. Gastei outro luck, gastei você meu vai último continuar. Luck. Você vai continuar usando os recursos até esvair. Beleza, mas uma coisa acontece. O outro cara atira. Você tá atirando. Tá, o outro cara atira. Nessa hora, vocês do lado de fora do banco, vocês veem o parceiro do irmão. Do pai da Laura caindo. A vidraça. E você tá em pé assim no meio daquele tiroteio. Tá. Recursos que você tem. Você ainda tem luck ainda? Sim, gasto meu último ponto de luck agora pra jogar mais uma vez. Beleza. Agora vai. Ah, cara. Você tem o Pride e você pode tomar uma consequência pra ter sucesso automático. Ah, tô no dado extra ainda. Dado extra. Dado extra, dado extra. Agora vai, agora vai. Vai, não. Você pode gastar seu Pride ou tomar uma consequência pra tomar um dado extra. Pra ter um sucesso automático. Sucesso automático. Você tomou a consequência, você toma um sucesso automático. Eu vou tomar uma consequência pra ter um sucesso automático. Então, beleza. Qual a consequência? Acho que é óbvia a consequência. Raiva? Tá bom. Eu ia estar assustado, mas... a parte do medo talvez tenha passado... É, pode ser medo. Eu não sei se o medo já passou e eu tô... Não, tô com medo. Tipo, eu ainda grito quando eu atiro. Para! Cara, você tá tremendo ainda. Tudo se fez silêncio de repente. Você ouve só um barulho de vidros ainda tilintando pelo chão. Só tá você, a respiração e a respiração de muitos assustados largados no chão. Você tá que nem bambu verde, tá muito tremendo assim, cara. Muito tremendo. E tua arma tá... Você não tá sentindo, mas o teu dedo continua apertando o gatilho sem parar. Assim, tic, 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 tic. Quando você abre o olho... O outro bandido também tá morto no chão. Eu só tô pensando se nossos pais têm dinheiro pra lidar pros... depois disso. É só até amanhã. É. Eu largo a arma e aperto de novo o ferimento no pai da Laura. Cara,
O pai da Laura, ele tava já com um pano aqui já, ele rastejou até o amigo dele, e ele foi ver os sinais vitais, e o cara tá morto. O parceiro dele. E ele... E tá sangrando bastante, assim, com o lenço no ombro. Eu corro pra lá. É, eu tô... Eu consegui chamar a ambulância pelo rádio? Faz um teste de ticker. Eu? É, de ticker. Tinker não, não é Tinker não, isso aí é, não, alguma coisa com, oh caraca, programa, Tinker, operador, é operar máquina, é construir e operar máquinas, é Tinker, é operar, é, você não tem operar máquinas, é Tinker, só o Tinker, é. Cara, eu odeio esse sistema, zero sucesso. Cara, você não consegue, assim, você tá ali tentando. Beleza, você escorre pra... Eu vejo, a hora que eu tô passando, eu vejo que ele tá tentando ainda, tipo, que ele tá lá, a gente passa pelo Ramon. Então... Sim, ele tá lá dentro do carro, tentando. Então eu vou deixar a Laura ir correndo e vou tentar ajudar ele pra ver se a gente consegue... Ah, Laura, você corre, o teu pai tá no chão, assim, meio que de bruxo, segurando um pano, e o... E meio que sem reação, o Kiff, assim, em pé, com a arma na mão, assim, fazendo o suco da arma, assim, apertando com força a arma, assim. Tremendo. Eu fico aquela... Sai! Você tá bem? Cara, nessa hora, vocês começam a ouvir um barulho de sirene diferente ao fundo, se aproximando. Eu espero que seja ambulância. Misturado com uma outra sirene atrás. A câmera vai se afastando, a música vai desmaecendo, e aí fecha escuro, passam-se algumas horas, e vocês vão dizer pra mim quantas horas se passaram e onde vocês estão. Atual situação. O pai da Laura pede cuidados, o parceiro dele está morto. Os dois bandidos morreram baleados pelo Kiff. O outro foi preso. Tá. O outro que foi mobilizado lá, que tava algemado, tá preso. Acho tá, que conseguiram. Pode estar no hospital, né? Só que um fugiu. No foi carro. Com o pneu furado. Lembrando com o pneu furado. É. Vazio. É, eu acho que se passaram, vamos ver se todos concordam, mas 5 horas. Estamos todos nós no hospital. Uhum. O pai da Laura está em cirurgia. É. Ah, meu Deus. Não é um bom dia pra cirurgia. É, cara, esse aqui é o problema. A gente sabe a hora que o hospital ficou sem energia. Bem, se passaram 5 horas, já são 8 horas da noite. Não. Acho que o Voltor falou que pra ser 5 horas da tarde. 5 horas da tarde? Ah, é, tá. Que horas eram durante o assalto? Que horas eram quando a gente começou? 3 horas. Esse tumulto aí aconteceu perto das 4 horas da tarde. Cara, 3 e meia, perto das 4 começou o tumulto. Show. Fred Fardo, valeu, obrigado pelo beat, cara. Valeu pelo cheers. Tamo junto. Eu acho que a gente pode avançar pro hospital. O problema do hospital é... A gente sabe a hora que o hospital só, ficou sem energia. É a hora que rolou a parada, é de noite, é quando, no meio do show lá, já tava no show. Era 8 e brau da noite. É, então a gente tem algum tempo ainda até falhar a luz do hospital e a avó deles morrerem. A ambulância já tava chegando. Então sim, eles cortou, a ambulância chegou e pegou, sim. Vão pegar o meu pai, vão levar, correr com ele pro hospital, tá perdendo sangue e tal, policial baleado, eu acho que eles vão dar prioridade pra ele. Vão, sim. Com certeza. Sim. Sim. Então deve ser, passar o quê? Umas 3 horas, não sei quanto tempo leva também uma cirurgia dessa. Nossa, depende muito de qual é o estado, a condição dele. É, aonde se foi for de raspão. Isso daí o massa que tem que definir. Mas pode estar qual a gravidade do tiro. Dependendo de onde foi o tiro, não precisa nem de energia pra tirar. É. Só anestésico e uma pinça. Exatamente. Se for uma cirurgia, tipo, se tiver atingido órgão vital, alguma coisa mais séria, aí é uma cirurgia mais complicada. É. Sim, mas não, foi alto. Então... Foi em cima do peito, mas foi alto. Ah, então eu acho que
sei lá, umas 2 horas depois disso. É, então beleza. 2 horas, acho que é de tipo umas 6 horas da tarde. Estamos todos no hospital. Enquanto a gente tá no hospital, eu consigo me esgueirar para pra não deixar sair de lá. Enquanto você se esgueirar pra onde? Pro quarto da minha avó. Tem. Caralho. Eu viro pra... Tipo, eu meio que fiquei quase uma hora em choque. Tipo, aquela coisa de botarem um cobertorzinho nos meus ombros. É. E eu ficar lá, tipo, sentado no banco, tipo, pensando. Cara, eu tirei um chocolate e dei pro meu irmão. Vai melhorar. Tipo... Foi muito corajoso hoje. Eu estou muito orgulhosa de você. Foi tudo minha culpa. Mas, provavelmente vai ficar bravo, mas a vovó vai adorar esse... Intervir não deu certo. Se a gente intervir, pode piorar tudo. Você é uma criança e matou 2 criminosos. São criminosos, mas são pessoas. É, exatamente. Por isso que eu tô, tipo... Deu tudo errado. Tudo é minha culpa. E eu tô me culpando por isso, porque eu, tipo... Eu entendi que a gente interferiu e o fato de ter interferido gerou, tipo, situações piores. Pensa que a dor, ela contribui pra que você faça uma arte profunda. Os melhores livros foram escritos depois de um grande tormento. Eu tô tentando... Tô tentando improvisar um grau de merda, né? Eu tô sentada também com o cobertorzinho e tal do lado do Keith, né? Aquelas cadeiras que ficam ao longo do corredor, né? Pra galera esperando no corredor do hospital. Nessa hora vem chegando um cara bonachão, um gordão com bigode grisalho. Calma, que eu tô indo. É, daí eu pego a mão do Keith e eu olho pra ele. Mas se você não tivesse lá, tinha sido pior pro meu pai. Eu dou uma cutucada no Bart assim. Não, ele estaria vivo. Que nem ontem. Que nem foi ontem. Se a gente interferir, a gente pode piorar tudo. Foi tudo minha culpa. Me perdoa. Não foi culpa sua. Desculpa. Se você não tivesse lá, tinha sido pior. Nessa hora chega esse cara bonachão. Eu acho que você tinha que botar a trilha sonora do Incrível Hulk só pra ilustrar essa cena. Caraca! Ele dá um toque no teu ombro, assim, o cara, um gordão, você vê que tem um distintivo maior do que o distintivo do pai da Laura. É o xerife da cidade, é o chefe do pai da Laura. Belo tiro, garoto! Não fica assim. Mas... Tá meu irmão preso, né? Ele não fez nada, ele só tava tentando ajudar. Quem vai preso aqui, garota? Você tá doida? Quem iria preso seria aqueles delinquentes se estivessem vivos. Ele deveria receber uma medalha. Não, chama a minha amiga de doida. Eu esqueci, eu tô com a condição de... ele dá um tapa assim no ombro do menino. Quando você crescer, procure o nosso departamento, hein? Enquanto isso, como está seu pai, Laurinha? Eu não sei, os médicos ainda não vieram falar com a gente. Vai dar uma ajeitada assim no cinto. Vou lá pedir pra eles darem uma adiantada nisso. Onde já se viu? Eu dou uma cuidada de maneira baixo. Direita, ele sai falando. Então, eu não tô lá. Eu dou um tempo, eu baixo a cabeça assim, coloco a mão assim sobre a cabeça. Tipo, pensando... Márcio, eu não tô lá. Eu não quis ir pro hospital com eles porque eu sabia que eu não ia conseguir fazer nada no hospital. Eu nem gosto de hospital. Então, Márcio, qual que é a parada? Eu tô... Enquanto a galera foi pro hospital, eu fui pro mas loop. Mas espera voltar? Já voltou? Já voltou. Eu fui pro loop. Quero ver se eu consigo me esgueirar, me brela no loop, ficar vendo de longe o que que tá acontecendo, qual é a movimentação do loop, se ele tá normal, porque tá chegando o final da noite, eu quero saber o que que acontece lá, por que que ele vai apagar. Você quer ir na torre que recebeu o raio, ou você quer ir no core do loop? Era a desgraça que eu tava querendo fazer desde o começo! O core fica longe.
Eu. Então, mas é. Ó, eu... vou botar um mapa grande aqui pra você ver. Tá? Um mapa grandão. Ó. O main reaction, que é esse primeiro aqui, esse vou pingar aqui. Esse centrão aqui do círculo, fica lá na cidade. A cidade tá aqui, ó. A torre onde caiu o raio foi aqui. Foi essa torre próxima aqui. Tá, eu vou... Pela hora não daria pra eu ir até o main reactor, então eu vou pra torre mais próxima. Ela é só uma torre? Eu sei o que, que tem ali, se tem algum tipo facility, não, sabe? Se tem um... todas as torres têm uma visita, tem uma centralzinha de comando, um cerco que não deixa qualquer um passar. Todas as torres de arrefecimento são assim. São pequenos prédiozinhos. O main reactor, que é a grande sede do loop na cidade. Tá, dá tempo de eu chegar até o main reactor, não? Ah, por exemplo, onde é que os pais da Mary e do Keith trabalham? É no main reactor ou na torre? Ela trabalha no main reactor. Deixa eu ver aqui a reguinha. Onde é que eu pego a reguinha? É o quarto botão. 2,5 km. É, não é tão longe. 2,5 km é longe. Dá pra ir. Você vai chegar lá de noitinha, assim, já escurecendo. Já são meio já de noitinha. Então, se eu tivesse saído na hora, eu teria chegado lá. Tu vai chegar antes. Tu vai chegar antes. Então, beleza. Então eu tô no... Eu tô me esgueirando pra tentar ver, entrar no main reactor, ver se tem alguma coisa, alguma movimentação estranha, o que que tá acontecendo lá. Tá. Então tu vai pro main reactor e vai ficar por lá. Cara... Quando você chega no prédio, ele é um prédio baixo e muito extenso. Tá? Um prédio baixo relativamente, tá? Ele tem uns 2 andares sobre pilotis ainda, ou seja, 3. Uhum. E ele toma uma grande área, uma área extensa, e ele tá coberto, ele tá cercado por telas, guaritas com polícia, com seguranças, cancelas. E ele é cercado por um bosque, por uma floresta, uma vegetação. Então, eu vou estar no meio da vegetação, no cercado, e o que é em volta dele? É um muro ou é uma grade? É aquele alambrado? É grade. É grade com um arame farpado em cima. Eu tô com aqueles alicate grande na grade. Tec. Tec. Tu passou em casa pra pegar esse alicate? Passei na oficina do meu pai. Tec. Tec. Tá. Vamos lá. Calma. Para, não pede rolagem não, cara. Não, não é rolagem, é fato. Não é rolagem, é fato. Não pede rolagem, não. Se você se aproximar do muro, tá? De maneira assim, vou me aproximar do muro sem uma rolagem, tá? Pra achar alguma brecha ou coisa do tipo, você vai ser percebido. Ah, não tem ronda, não posso... Toda a cerca é vigiada. Toda ela. Não é simplesmente coisou e passou. Achei que era tipo uma ronda, sabe? Que eu podia ficar escondido e esperar o cara passar. Não, pode ter alguns trechos com ronda. Mas você teria que fazer uma análise melhor. Não é simplesmente chegar, peguei um alicate que eu tirei do bolso aqui, do meu bolso mágico, cortei a tela e entrei. Eu falei, eu queria ficar no bosque escondido. Vendo... Quem falou que ia pra tela foi você, fez. Então, cara, foi, olha só. Eu estava no bosque escondido. E aí eu ia ficar vendo... Como é que era a segurança naquele lugar? Se desse algum mole na segurança, eu ia pegar o alicate, grade, e cobrar. Com guaritas, grade. De espaços em espaços, cancelas, seguranças, foi o que eu falei. Aí tu vai chegar assim na maior. Oi, gente. Tchac, tchac, tchac. Não, quero ir no sneak. Sem falar o seguinte: toda tela, as telas têm avisos, uma placa amarela, dizendo que são eletrocutadas. Tá. Mas o alicate tem aquela cabine de borracha. Você tá de sacanagem, né? Claro que tem, cara. Tu acha que o alicate é todo de ferro? Você tá de zoeira comigo. Você tá me zoando muito aqui agora, você. Roleplay. Você não conhece... Me chama de trouxa. Você não conhece as ferramentas do meu pai? Tá querendo falar comigo? Você também tem luva de raspa de borracha também, cara? Eu tô usando tênis com sola de borracha muito potente. E luva com raspa de borracha, nossa, cara. Pai dele é eletricista. Você foi preparado.
Não, Padrino não insiste, não. Padrino é vagabundo mesmo. O Bart. Não vai ser dessa forma que você vai entrar aí, cara. Tá, então, cara, então eu só vou ficar de dentro da mata observando pra ver se acontece, se tem alguma movimentação estranha ao longo do tempo, alguma correria, alguém saindo lá de dentro, coisa do tipo. Beleza. Enquanto isso... Na Batcaverna. No hospital. A portinha do quarto de uma senhora se abre. É a Mary. Aí a tua avó olha assim. Mary? Vovó! Tudo bem? O que você tá fazendo aqui essa hora, querida? Ai, tantas coisas. Tem uma cadeirinha, eu me sento assim, perninha balançando na cadeira. Meu vovó, bem, a música do Hulk continua valendo pra essa cena. Vovó, a senhora já viu um astronauta? E sabe o que é pior? O Kiff matou duas pessoas. Cara, esse episódio hoje... Cara, tá dirigido pelo Quentin Tarantino, cara. São os papos mais nonsense. São violentos. É, que criança é sem noção, velho. É isso que mata ela agora. O Kiff mata duas pessoas, mas amanhã volta tudo normal. Talvez a gente mate de novo. Não sei, se ele pegar gosto. Caraca, velho. Ele matou duas pessoas, mas amanhã tudo volta normal. Já viu um astronauta? As cicatrizes emocionais que vão ficar pra sempre. Mesmo que o dia volte, eu vou continuar tendo matado duas pessoas amanhã. Tá vendo aquelas duas pessoas andando ali? Então elas não iam ter ela. Mary, você não era pra estar aqui. O horário da visita já acabou, já faz tempo. Vovó, a senhora escutou que eu falei que o Kiff matou duas pessoas? Não para de falar besteira, teu irmão não faria mal a uma mosca. Não, mas eles eram assaltantes, estavam assaltando um banco. Como é que... Atenção que eu falei que eu vi um astronauta. Mary, bebe uma água. Ela pega um jarro assim. Mary, o que que tá acontecendo com você, minha filha? Daqui a pouco o médico vai entrar aqui. Então, a senhora não pode ir na cirurgia, porque senão algo muito ruim vai acontecer. Mas ela, como já seria muito ruim, eu acho melhor a senhora saber. Ela te dá o copo d'água. O que que tá acontecendo? Fale-me com clareza. Se a senhora fizer essa cirurgia, a senhora vai morrer. Tá tendo muita morte hoje, não sei o motivo. Mas, vó, é o seguinte. Os dias estão acontecendo de novo. Tá muito... Eu já li alguns livros assim, eu devo ter lido. A senhora já deve ter me emprestado algum livro assim. Mas o negócio é sério. Tem algo muito errado acontecendo nessa cidade. Ai, Mary. O dia está se repetindo. Uhum. Mary, por favor, me dê um motivo real por que você está aqui. O que, que está de fato acontecendo? Ontem, a gente viveu um dia bem bizarro, onde aconteceu a luz parou, o dia meio que parou, foi meio bizarro. E depois a gente dormiu, depois de várias coisas horríveis acontecerem, eu seguro na mão dela, inclusive a gente perdeu a senhora. A gente acordou e começou a viver o mesmo dia, como se nada tipo. Só que não foi só eu, vovó. Foi eu, o Kiff, a Laura, o Bart. Eu não tô... Okay. Não precisa acreditar em mim. Eu sei que eu sou uma criança, que vocês vão falar assim, ah, mas é uma criança. Mas a senhora precisa acreditar em mim. Faz um teste de charme. Precisa de ajuda. Faz um teste de charme. Qual o resultado? Ah, esse sistema é difícil. Zero. Vai rerolar? Eu posso usar um ponto de sorte, né? Pode, vai rerolar. É sem custo. Uhum. É seis, só seis. É só seis, é pior ainda do que eu pensava. Cadê meu chefe? Então você vai rerolar. Anda. Agora você pode rerolar, mas se você rerolar e falhar de novo, toma uma condition. Ou você pode aceitar essa condição logo de cara e ter sucesso automático. Tá, vou aceitar a condição. Qual a condição? Me narra por que você tomou essa condição, o que aconteceu
e a tua avó começa a acreditar em você. Me diz por que, que você ganhou essa condição. Qual é? Eu raramente saio do olho e fico. Quer dizer. Injured é o quê? Machucado. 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 Já tô assustado. Você não tava já, não? De manhã, não? Então, eu já tô assustado. Ela já tá assustada. É, não pode tomar outra condição igual. Tá, então vou ficar nervosa. Tipo, eu fico brabo por expor fatos e começo a contar muito brabo. Tipo, ninguém acredita em mim se os outros são muito bravos. E daí eu começo a ficar brava porque meu irmão correu risco de vida e ninguém acredita na gente. E eu fico muito irritada. Ela olha pra você estranhando isso. Você... Ela tem uma outra imagem de você, assim. E... Tá muito estranho. A Mary não é disso. Eu olho assim, sabe? O olho dela transparece isso. Me diz uma coisa, querida. Me diz mais ou menos como que foi que esse tempo que você diz que se repetiu. Por como aconteceu? O que que aconteceu? Eu não lembro muito bem, vovó. Apenas a gente foi dormir e era o mesmo. Começaram a acontecer as mesmas coisas. As pessoas que sumiram começaram a sumir. O assalto no banco aconteceu de novo. Você começa... Há algumas horas, a senhora vai ver, a luz vai acabar. Você começa a ver um barulhinho na janela. Quando você vê um galho batendo. Lá fora tá ventando bastante. Bart, você no bosque, você tá vendo... O vento e o céu começando a ficar fechado. Beleza. Vai começar o show. Show. Tá. Laura e Kiff, vocês estão lá na recepção. Tá? Quando o médico se aproxima pra vocês e diz que o seu pai vai ficar bem. Ele só expira cuidados, ele já foi pro quarto. Ele vai ficar de repouso. Ele está lá com a sua mãe, deixa ele um pouquinho quietinho. Daqui a pouco você vai lá entrar lá pra fazer uma visitinha. Eu seguro a mão da Laura, olho meio assim com os olhos cheios de lágrimas, olhando pra ela. Ainda bem. A luz dá um tremelique assim. Eu sei que amanhã vai voltar tudo de novo, mas eu não sei por que eu tô preocupada. O médico aí tá com cara. Bem, isso nunca acontece na cidade de Boulder. Deixa quieto, deixa pra lá, não, vocês não tem que se preocupar. Bem, com licença que eu tenho que fazer uma cirurgia. E ele sai. Aí eu olho pro Kiff, tá chegando a hora. Só que ainda... vocês estão estranhando uma coisa. Eu ainda tô preocupado de que o dia não se repita. Vocês estão estranhando uma coisa. Tá começando um pouquinho mais cedo do que da outra vez. Tá mais cedo. Tipo, bom, quanto tempo mais cedo? Um pouco mais cedo, coisa de uns 10, 20 minutos antes. Mas vai ter de novo sim, porque o astronauta falou pra gente salvar o Salvador que ele salvou. Salvar o Salvador? A gente não sabe de nada ainda. A gente ficou preso, eu não devia ter me interferido lá, a gente perdeu o dia inteiro. Eu acho que é o Jerry a chave disso. Tudo. A gente só vai saber se a gente acordar amanhã. Se a gente acordar amanhã, a gente vai saber o que fazer. Bart, você tá lá em frente. Isso aí. Aonde está a Mary? Onde está o Bart? Eu continuo no bosque, agora que o tempo tá fechando, eu falo, tá faltando pouco. Eu tô esperando o apagão. Mary, nessa hora, a tua avó pergunta pra você. Mary, aconteceu alguma coisa estranha antes de você, no dia anterior que vocês acordaram? Sim, muitas. Primeiro, a luz parou e o tempo parou. Minutos. Não sei quanto tempo foi, mas a gente parou. As luzes todas, nada com energia funcionou. Mas só eu, o Kiff, o Bart e a Laura estávamos em movimento naquela hora. Ela corre para um livro que ela tem dentro de uma pilhazinha pequena de livros que ela tem dentro do hospital. Ela, droga, eu não trouxe. Eu já escrevi sobre isso uma vez.
Eu já escrevi isso. Foi um dos meus primeiros artigos científicos. Acabou virando um livro e depois um romance. Esse fenômeno era apenas teórico. Não é possível que você... Não é possível, criança, que você tenha contemplado isso. Tá na sua casa esse livro? Ah, ele sim. Sim, está na minha estante. É um dos livros mais importantes que eu já escrevi na minha vida. É um estudo que eu faço sobre o tempo, principalmente sobre distúrbios temporais. Especificamente esse livro, ele se chama A Ruptura. Aquele momento que o nome da história aparece na história. Deixa eu anotar agora. Uma história de quatro jovens que descobriam. Livro Velha Ruptura. Livro Velha Ruptura. Mas A Ruptura não é o romance. No caso, é o artigo científico que eu escrevi que deu origem ao livro mais completo. Você disse que o tempo parou. Bem, eu não sei se isso é possível, mas pode ser provável. Quando existe uma descarga de energia muito grande, ela começa a falar de uns termos que estão muito além da sua compreensão. Assim, da sua capacidade. Agora a gente entrou em Snoopy, porque você tá lá ouvindo ela. Agora eu fiquei com mais raiva ainda. Porque... Eu vou tentar simplificar, querida. Me desculpe. Você é muito inteligente. Não pense o contrário, mas eu vou simplificar. O tempo se desfragmentou de alguma forma. Só pode ser essa a explicação. Por que você tá tão perturbada, querida? Porque eu acredito em você. Tá bom? Eu acredito em você. Obrigada, vovó. Você. Não sei se esse livro vai trazer muitas respostas pra você. Se você puder trouxer pra mim, se o dia estiver realmente repetindo, traga pra mim amanhã. Vovó, eu lhe prometo. Eu não. Um código pra gente saber que o dia tá repetindo e assim entender isso mais rápido da próxima vez. A porta bate. A porta se abre e entra o médico junto com a tua mãe, Mary. Vamos lá, senhora Walsh? Não vou. Aí ela, eu não estou me sentindo bem disposta, eu não vou. Aí a tua mãe fala assim, como assim, mãe? O que a senhora pensa que está fazendo? O neto dela acabou de matar duas pessoas e a senhora vai chamar ela para uma cirurgia? Peraí. Aí a tua mãe faz uma cara de paisagem. Vai levar esporro da mãe ainda. Peraí, eu acabei de sair do trabalho pra vir direto pra cá. Eu não cruzei o Peraí. Ó, garoto, você me respeita, eu sou a sua mãe. O Kiff tá aqui no hospital, que papo é esse de matar duas pessoas? Eu preciso de água. Aí eu ela acho pega que nesse instante pode chegar os dois. Porque a gente ficou assim, cadê a Mary? Ela ia na casa vocês da chegam... da avó. A gente sem chega problema. Nessa vocês hora, assim. Oi. Vocês chegam, o Kiff ainda tá com a toalhinha assim em cima do ombro ainda. Aí todo mundo olhando o médico. Eu esqueci de avisar. Eu provavelmente ainda tô com sangue na roupa, né? Eu ainda tô todo ensanguentado. Todo ensanguentado. Cara, a mãe de vocês desmaia. A avó de vocês fala assim... Ai, Elizabeth, você sempre foi tão couro fino. Meu querido, eu não vou fazer cirurgia nenhuma. Cuida da minha filha, por favor. Ela é muito fofa pra certas notícias. Embora essa notícia seja realmente muito estarrecedora. Aí o médico... Enfermeiras, aí vem lá, a mulher ficou toda molenga, assim, caída toda troncha no chão, assim. O Bilbo pulou da mochila e tá lá, tipo, no osso da minha mãe. Aí a velha chega, assim, com os dedos sudos, assim, dá uns três tapas na cara dela, acorda, filha. Pegou o copo d'água, assim, tchá, na cara dela, assim. Acorda. Eu viro, acorda. Assim, eu acho melhor sairmos daqui, senão... Não é nada demais, ele só matou dois bandidos, aí ela... Ele
Meninos, vão, não se preocupem, ninguém vai me colocar numa maca essa noite. Eu vou fazer um xerique se isso acontecer. Mary, traga o livro amanhã. Ok? Fala que eu. E o código, vovó? É, mas a senhora não vai lembrar, então tem que ser alguma coisa que convença. Ok. Ela olha pra tua mãe. Matou duas pessoas, a senhora vai. Ela olha pra tua mãe assim. É, se ela escreveu o artigo, ela deve olha ter pensado nisso. O Leandro falou: escreve um bilhete com a letra delas. A senhora escreveu mesmo. Mas a gente vai levar. A gente leva coisas? Não. A gente não vai ter itens. Ela olha pra você assim, olha pra você e fala: fale pra mim amanhã, com o livro em mãos, que eu sei sobre o relacionamento do pai de vocês. É só isso que vocês precisam saber. Véia safada. Aí eu olho pro que... Vovó, antes da gente ir rápido... Esses idiotas não me enganam. Salve o salvador que eu salvei. Faz algum sentido pra senhora? É, o astronauta falou isso. Astronauta? Mas, gente, vocês... Vocês todos estão presos na ruptura juntos? Aham. Uhum. E ainda tem o barco. O Kiff não entendeu nada agora com esse negócio. Agora ele olhou literalmente pra trás, assim mesmo. Ele fez assim: caramba, ela sabe. Eu tô ok com isso. Eu acho que, né? O pessoal mais idoso sabe das coisas também, que nem criança. Beleza. Então, eu espero vocês amanhã. O quê? Vamos, Kiff. Vamos. Eu te explico no caminho. Vovó, sem surgir. Mas pra onde a gente vai? Aí quando a gente tá saindo, eu falo... Um livro. Quando a gente tá saindo, eu viro pra Mary. Tua avó é uma feiticeira poderosa? Melhor que isso. Ela falou tempo. Tá, vocês estão saindo e o médico vem com as enfermeiras pra poder dar uma acudida na tua mãe. Que apagou. Harry, vamos embora daqui antes que a nossa mãe acorde, senão vai dar ruim. A gente já tá andando, já tá. Quando vocês estão saindo e estão dobrando, assim, quase saindo pelo corredor, vocês veem. Vocês. Mais a Laura, assim. Tem uma. Você vê uma leve luz saindo do quarto do teu pai, assim, lá no fundo do corredor. E apaga. Peraí. E eu corro lá. Tá, eu você chega lá, não tem nada demais, só tem tua mãe assim debruçada sobre teu pai, assim. Eu fico achando que foi um feitiço que ela mandou. E eu fico. Filha. Aí ele. Minha guerreirinha suméria. Pai! Eu tô parado na porta de tipo meio que. Eu acho ainda tipo, pensando nas consequências da gente interferir. Ela dá um abraço em você, assim, tua mãe. Ele vai ficar bem. Ele vai ficar bem. Eu sei que ele vai. Amanhã a gente vai acordar e vai ficar tudo normal. É, filha. É bom pensar dessa forma. Ela dá uma ajeitada, assim. Seu cabelo sempre desganhado, ela sempre tentando arrumar. Dá aquela lambidinha, assim. Eu vou pedir agora pra você ir pra casa, tá? Direto e reto, tá, Laura? Pode deixar! Direto e reto pra casa. E eu saio correndo. E Kiff. Eu levanto assim a cabeça. Obrigado por ter salvado a vida do meu marido. O que precisa da gente, tipo, tá? Eu só balanço a cabeça assim. Pensando, a culpa foi minha. Tipo, eu só faço assim com a cabeça e saio atrás da Laura. Tá. Vocês estão saindo. Do lado positivo, você conquistou a sua sogra. É verdade. Já tinha conquistado o sogro numa outra noite. Agora. Vocês saíram do hospital. O problema é que eles vão esquecer tudo, né? É, esse é o problema. Você sai do hospital, e tá uma ventania danada lá fora. O céu tá preto já. Preto. E vocês repararam que tá tudo acontecendo mais cedo, né? Pois é. São umas 10 para as 8 agora. Quanto? Que horas? 10 para as 8. Ah,
Tá mais ou menos o que? Uma hora antes do que tinha sido anteriormente? Começou a chover uns 20 minutos mais cedo. Sim. Tipo, a gente nem sabe, né? O pessoal da banda, ninguém tava sabendo de nada. Deve estar todo mundo puto. Ah, sim. Não tem celular nessa época, parceiro. É. Você deixou eles na mão. Bem, a gente precisava ir até a casa da... Como eu conheço, ele deve ter ido pro loop. É, vamos ver o livro. É a única... Eu só tenho medo de que o tempo pare depois e eu esqueça da informação do livro. Sim. Então vamos lá. E aí amanhã a gente já vai estar sabendo de mais coisas. Eu acho que é importante a gente já, logo de manhã, a gente ver o... Jerry? É o Jerry? Jerry. O Jerry. Peraí, o Jerry é o caseiro lá. Menino. Não, o Jerry é o garoto que desapareceu. Jerry é o garoto que desapareceu. Isso. Isso. Eu acho que a gente tem que ir amanhã, ó, vamos combinar. Amanhã, assim que a gente acordar, a gente vai na casa do Jerry. Acho. Vocês estão indo pra casa, então, da avó de vocês. Isso. Sim. Isso. Procurar o livro. Quando vocês perguntam pelo Bart, a cena muda. E Bart agora tá naquele meio de ventania, você começa a sentir os primeiros pingos de chuva na tua pele, Bart. Uhum. E a sua pele começa a queimar. Bem, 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 bem pouca chuva, assim, mas sabe quando vai chover pra caramba e uma gota grossa? Aí queria... demora pra caramba pra vir outra. Uhum. Eu fecho o zíper. Nada. Eu fecho o zíper da minha jaqueta. Zzz, e tô esperando cair o temporal que vai apagar a luz. Ok. Inalterado, cara. Inalterado, tudo inalterado. Você tá olhando lá pra aquilo ali, tá? Vocês estão indo pra casa da avó de vocês. Quando de repente... Não. Tudo fica azul. Por uns 2 segundos. E fecha. E o vento para. Com ele... tudo ao redor de vocês. Tudo está parado. Bart, você está olhando pro loop. E as coisas só não estão mais se movimentando, mas estão do mesmo jeito. Nada de estranho aconteceu. Apenas um bolão azul enorme que tá lá atrás. Você olha e volta assim, lá atrás, por cima das árvores, tem um bolão azul em cima da torre de arrefecimento lá da cidade. No main reactor, onde você tá. Nada. Apenas as luzes vibrando assim. Aonde a gente tá? O que os que postes a gente de rua de vocês também assim. Tudo vibrando. Tudo vibrando. E vocês veem algumas gotas de água parada no ar também. De chuva, parado assim. Sabe o que é? Uhum. Não muita ainda, mas como se fosse muita prestes a cair sobre vocês, desabassem sobre vocês. Uhum. Então aconteceu bem antes da parada agora, né? Agora... são 8 horas em ponto. Da outra vez aconteceu 8:30. A gente vê essa bola azul também? Não, mais cedo. Na cidade? Vocês olham, tem uma parte da cidade, assim, do céu, que tá parece que tá um azul escuro mais claro um pouco. É pro lado da torre de arrefecimento do loop. A gente corre pra... Eu falo, a gente tem que ver isso. A gente tem que ver o que tá acontecendo. A torre de arrefecimento não é que fica perto da cidade. A torre de arrefecimento é onde caiu o raio. Tá. Que era aquela visão privilegiada da casa do Mauricinho lá, do Shaw. Como é que era o nome do cara? É do Call. Você lembra da festa? Lembro. O Bart falou que... Não, desconsidera isso aqui, tá? Esse trovão que eu apertei aqui sem querer. Não tá caindo trovão nenhum. Tá. Bart falou que você ia no loop? Não. Deixa eu tirar o loop do... Eu não falei pra ninguém, eu só fui. E eu vou aproveitar que tá tudo parado, tudo travado, eu vou sair correndo e agora eu vou cortar a grade. Beleza. É meio que se ele já tá lá vendo, entendeu? Se a gente for também, vai ser meio perda de tempo. Cara, você... Não, é que a minha ideia não era... porque ele tá no loop, né? Eu estaria pensando em ir ver aonde tá a bola azul.
É, a outra, a torre, né? A torre, que é onde tá rolando a parada. Descarga. É. Tá. E aí? Mas a gente consegue chegar em tempo? De é, tipo, isso que eu não sei. Qual é a distância, mais ou menos, que a gente tem dessa luz? É muito longe? Então. É mais longe que a casa botar, da nossa vou colocar avó? O mapa. Vou colocar o mapa menor agora aqui, pra vocês. Vocês estão aqui no... Border City Hospital. Uhum. E a distância pra... Pro gate é de 1,5 km. E pra casa da nossa avó? É rápido, dá pra chegar lá, mas não sei se vai conseguir chegar antes do fenômeno acabar. Na casa de avó de vocês é perto. Vocês conseguem chegar até antes disso. A 500 metros de distância, mais ou menos. Pro outro lado. Tá, eu viro pra lá, tá bom. Vamos ver logo então o negócio do livro. Não sei se chegaremos rápido lá o suficiente. É. Mas pelo menos já sabemos aonde é. Bart, a cena corta pra você e você já tirou um pedaço da tela do tamanho suficiente pra você passar. Você passa e nas extremidades da tela tá rolando como se o fluxo da energia elétrica também parasse. Uhum. Entendeu? Você passa por ele ali e você tem os seguranças parados, um olhando pro céu assim com cara de que vai chover nessa merda. Lá no fundo tem uns caras de jaleco branco andando por entre corredores internos do prédio e você vê o prédio, tá? O que, que você vai fazer? Cara, eu vou sair correndo, tô com o skate debaixo do braço. Uhum. Eu vou sair correndo o mais rápido que eu posso pra entrar no prédio. Vai skateando. Beleza. Você tá entrando e você chega no prédio. E você, cara, eu vou sair entrando nos corredores. Cara, você chegou no prédio, tem uma ou outra porta fechada que você não consegue abrir. Você vai ter que andar um pouco mais pra descobrir qual porta tem alguém passando que estava aberta no momento, alguma coisa do tipo, ou uma porta que seja fácil de abrir, que não esteja trancada. Entendeu? Você vai ter que procurar andando por ali. Quando você tá andando por fora, tá? Procurando por ali, você vê uma imagem que te assusta. O quê? Algo se movimentando. Quando tudo tá parado? Quando tudo parado. Quando você dá de cara assim, você vira a esquina, tem um copo de plástico saindo da lixeira assim, ó. Subindo. E você tá sentindo o teu corpo ficando mais leve. Eita, cara, eu começo a gritar, astronauta! Cadê você, astronauta? Cara, você começa a gritar e ele tá atrás de você. Aí eu vou dar uma skateada na mão dele. Ok. Ai, cara. Vamos lá. O cara fala que é pra salvar o salvador que salvou e ele fica querendo matar a gente? Que engraçado. Cadê o combate? Aí vai dizer, o cara aí ficou me chamando, fui responder, me bateu. Ele me chama e me dá uma porrada de skate. Eu quero conversar, não quero me agarrar, não. Tá. Com ele, tudo que é físico são dois sucessos. Então faz um teste pra mim de force. Tá. Eu posso usar o luck pra ter um sucesso automático? Não. É só pra rerolar. Só pra rerolar. Tá, e eu posso. Se eu rolar e tiver um sucesso, eu posso ter mais outro sucesso ganhando uma condição ou não? Pode, pode. Tá. O Salvador é o Lucas Silva. Caralho, maluco, caralho, esse sistema é um escroto do caralho. Vocês são crianças, cara. Porra, mas no cara, 7 dados, cara, irmão. Não caiu um 6, caraca, um 6 e 7 dados. Vai rolar, vai rolar? Vou rerolar, Essa merda desse jogo, eu vou rerolar. A próxima vez a gente vai jogar Fate. Um sucesso. Só que você não conseguiu. Mas você vai tomar uma condition. Se você quiser mais um sucesso, você vai ganhar outra condition. Não, pera aí. Vai ficar com 2. Sim. Ele não conseguiu? É um sucesso, sim. Ele conseguiu um sucesso, mas ele não conseguiu. Ah, ele precisava de 2. São 2.
ele não conseguiu. Se ele quiser mais um sucesso, ele vai ter que acertar essa condition. Não, não, vou ficar só com a condition, botar scared. Eu não consegui, não vou conseguir acertar a esquentada nele. E ele provavelmente vai agarrar minha cara e eu vou ficar assustado. Botei scared. Cara, tu dá essa esquentada, ele pega a tua cara, segura a tua cara e você está debaixo d'água. Ai, cara. Corta. Sozinho. Corta a cena. Isso que dá, fica separando a galera. Nessas histórias. Separe mesmo, separa. Vocês estão chegando. Vocês estão chegando lá na. Na. Vocês estão chegando no. Na torre de arrefecimento. Não, tá. A gente foi pra casa da. Ah, na casa. Tá, tá, beleza. Vocês chegam na casinha da vovó. Jeitosinha, bacaninha. Você já sabe como entra, por onde entra. A chave embaixo do capacho. Vocês todos já sabem como é que entra, vocês dois. Tá? E vocês estão lá na casa. Onde ela falou que tava o livro? Ela falou que não era um livro, é um artigo. Pura. Provavelmente ela deve ter um escritório cheio de papel. Posso ir lá procurar. Tá. O escritório dele é cheio de coisa, a gente vai levar a noite inteira procurando isso. Não, provavelmente eu já sei onde fica esse papel da vó. Já sabe. Faz um teste pra mim de comprehend com mais dois dados, Laura. Laura não, Mary. Comprehend. Um sucesso. Mais dois dados. É. 2 de 6, então. Não, só um sucesso. Beleza. Você encontra o livro num certo destaque, como a tua avó havia dito mesmo. Uhum. Está num destaque junto com outros livros importantes da carreira dela, tá? Numa parte mais científica do que romântica. Okay. Enquanto a Mary pego tá ele. Procurando, eu vou olhar o resto dos livros. Eu tô querendo achar algum livro de magia, sei lá. Magia não tem, mas tem alguma coisa próxima de terror, essas coisas de terror de ficção. Tem bastante coisa assim desse tipo, sabe? Ela escreve livros sobre ficção científica. Ah, eu tô maravilhada. Tô lá querendo ler tudo. Ah, tem um livro lá que é O Gato que Foi ao Espaço, que ela tentou escrever pra crianças. Aí tem um outro lá que é O Menino Desconhecido. Aí tem um garoto assim, igualzinho a Eleva, assim, com a cabeça raspada assim, no meio do nada, assim, sabe? E você tá com o livro A Ruptura na mão. Eu passo pela. Vejo a Laura vendo. Dali. Ele... Poxa, tá super falhando. Legal. Tá falhando, Ana. O teu som deu uma cortadinha. De vez em quando, quando você fala, dá uma. É, cortada. De vez em quando você fala deve que dá. Deve ser minha internet. Eu vejo a Laura mexendo nos livros. Aí, ó, de novo, ó. Ei, sumiu de vez. E é sempre a mesma parte. Aí você vê, né, cara? É o Loop. É o Loop que tá fazendo isso. Eu vejo a Laura vendo os livros e. Aí, tipo, é sempre assim. O de capa roxa é muito legal. Agora sim. Aí é tipo um livro sobre um astronauta. Porra! Beleza, você tá com o livro em mãos, o que vocês vão fazer? É um artigo, mas eu vou né? Comigo. Você tá fazendo uma leitura dinâmica aí. Eita, bugou a porta. Tem desenho, algo assim? Muito gráfico. Muito número. Muita letra grega. Mas a gente não vai entender porra nenhuma disso. Textos e mais textos de palavras quase ininteligíveis. Mas sabe quem pode entender? O zelador. Você sabe onde ele tá agora, né? Onde ele tava. Amanhã, depois que a gente ajuda. Depois que a gente ajudar o Jerry, a gente vem aqui, pega o livro e leva lá. Boa. A gente vai ter que vir aqui. Isso realmente podia virar. Se o dia se repetir de novo. Ai, vai virar sim. Não sei. Depois de tudo que aconteceu, a gente pode ter alterado coisas que podem fazer com que o dia não se repita de novo. Ah, teve o raio, parou tudo de novo, igualzinho. Mas mudou o horário.
começa a cair uma tempestade lá fora. Do nada. Do nada começa a chover muito. Vou botar o som de chuva. Caraca, eu não tô achando os meus sons que eu separei. Feito tempestade. Começa a chover muito lá fora. Ok. Então vamos fazer assim. Vamos ficar com o livro. Pois eu tento ler ele antes. Mas agora é isso. Mais sério. Amanhã a gente tenta entrar em contato com o zelador e mostra pra ele. Talvez ele entendeu o negócio do astronauta. Sim. Agora, aonde o Bart se meteu? Eu ligo pra, eu vou no telefone e ligo pra casa do Bart. Vai aqui. Chama, chama, se diz que chama, chama, ninguém atende. Ele não deve pagar conta de telefone, deve estar cortado, deve nem ter chamado. É, deve ter ficado só tu, tu, é. Este número está desconectado. É. O que a gente faz agora? Esperamos a chuva passar e vamos pra casa? Que horas tudo virou? Que horas nós fomos dormir ontem? Ah, é muito tarde. Era bem tarde. Na vocês tiveram... Foi pra nossa casa, lembra? Depois. Vocês tiveram uma impressão, não sei se vocês estão, porque vocês estão agitados, fizeram muita coisa, de que o tempo que você, que o tempo que ficou pausado, né, vamos colocar assim, ele se tornou um pouco maior. Tipo, começou mais cedo e ficou, mas mais acabou temparado no mesmo horário. Exatamente. Ou acabou mais tarde. Um pouquinho mais. Tem a duração um pouquinho maior, mas mais pronto, mais cedo, mas ficou mais tempo, entendeu? O intervalo ele foi pra trás, deu uma alongada, mas não passou. A parada, tudo começou a acontecer mais cedo. Isso, isso, mas ficou mas mais acabou, tempo. O final foi no mesmo horário, só que isso, começou mais cedo. Isso, isso. Se a gente não resolver isso, vai parar tudo pra sempre. E só a gente vai estar aqui? Quem é o Salvador? Quem ele salvou? Como é que a gente vai descobrir isso tudo? E se... Não. E se o astronauta for um de nós? E se o astronauta for o Keith? Ou o Bart? Como? Não sei, do futuro, talvez? O Jerry. Mas tem que ver o que anomalia é essa. O que tá acontecendo? Ô, Márcio. Fala. Astronauta, né? Pelo menos que é verdade. Sim, eles têm uma... Aquela coisinha com o nome deles no uniforme. Sim. Eu lembrando dele, como eu olhei pra ele, olhei bem pra ele, tanto que eu até desenhei e tal. Eu me lembro de ter visto alguma plaquinha com o nome... Uma coisinha assim? Sabe desse? Não. Eu não lembro ou não tinha? Você não se lembra. Você se lembra assim que vocês analisaram e viram a Mary, que era uma roupa, um traje diferente. De astronauta. Tá? Era um traje de astronauta, mas diferente. Uhum. Mais robusto, com mais equipamentos. Tá? Você não viu. Eu não sei, eu acho que talvez devemos ficar aqui até a tempestade passar. Talvez se dormir aqui. Não sei se voltar pra casa será uma boa ideia. Nossa mãe deve estar desesperada, correndo atrás da gente. Você e o seu pai estão no hospital com a sua mãe. É. Vamos ficarmos aqui e dormirmos aqui mesmo. Mas a gente tem que ver se, sei lá, talvez o Jerry com essa confusão toda e já que algumas coisas aconteceram diferente. É, a gente tem que acordar e correr pra casa dele. De qualquer maneira. Mas eu ainda estou preocupado com o Bart, que sumiu. Não sei o que, que ele foi fazer. Se ele tiver ido pro mundo. A gente devia comprar uns walkie-talkie. Eu já falei isso. Eu queria ter comprado um, mas... É, mas pela distância também ferrou, não ia pegar. É. Vocês vão voltar pra casa? Não.
Eu vou ficar lendo o artigo daí, que eu não vou entender nada. A gente vai ficar aqui na casa da nossa, da vou minha ficar avó, lendo. Da nossa avó. Aí eu vou na geladeira ver o que que tem. Tipo, pra, se tem alguma comida, se tem alguma coisa. Leite gelado e cereais, por favor. O que que tem aqui pra comer. Acho que leite, se tiver, não vai tá bom. É, que eu não sei quanto tempo ela tá internada também, né? É... Eu e, tipo... vou ficar lendo, vendo os livros. Tá, ficar lendo os livros, vendo essas coisas todas, tá. Beleza. Eu, tipo, arrumo pra todo mundo a gente dormir na sala. Tipo... Pra ver se muda alguma... Tipo, ninguém se afastar de novo. Uhum. Os livros são muito interessantes. Muito interessantes mesmo, Laura. Alguns difíceis de entender, outros um pouco mais fáceis. É... Você, Mary, você tá ali fuçando o livro. Faz um teste pra mim de Comprehend. Enquanto ela faz o teste, é... os meus desenhos do dia anterior tinham ficado no meu caderno? Ou eles tinham sumido? Não, eles somem. Consegui um sucesso. Oh. Um sucesso. Estou com menos dois de condition, tá horrível isso. A Laura falou uma coisa que talvez o livro tenha confirmado. Tem um trecho do livro que diz o seguinte: quando a ruptura se inicia, é quase impossível que volte o tempo a ficar intacto. Ele pode ser remontado, mas será como um jarro que foi colado. O processo de degradação continua até a sua deterioração total, ou até que um fator externo, e aí tem uns símbolos que você não entende, parece ser algum tipo de variável que se repete no livro e que foi colocado ali e que indexa para uma outra página com outros cálculos malucos, seja resolvida. Até que essa outra variável seja resolvida. Mas mesmo ela sendo resolvida, é apenas o jarro sendo montado caco a caco novamente e colado. Isso deixa você um pouco preocupada. Eu falo isso pra eles. É, eu falo isso pra eles. Que eu... Uhum. Caramba. Beleza. Vamos encerrar a cena? Uhum. Vocês encerram dormindo por ali, né? É. Diz pra mim até como vocês foram até a hora de vocês dormirem. Eu fiz as coisas pra gente comer. Preparei ali pra todo mundo dormir na sala. Acendi a lareira. Eu fiquei ali na luzinha tentando ler e o... a gardinha com o Bilbo. E aí, tipo, acendi a lareira, tipo, sentei ali e fiquei meio que mexendo no fogo, vendo o fogo crepitando, assim, tipo, e tendo imagens do dia, do assalto, dos tiros, me lembrando disso tudo. É, eu tô lendo, né, um dos livros que eu achei mais interessante lá. Aí, uma certa hora, assim, eu olho pro Keith lá, né, parado, assim, paradão, olhando pro fogo. E aí eu sento do lado dele e tá tudo bem? Eu olho assim pra Laura. Tudo bem. Só um pouco preocupado com tudo que está acontecendo. Mas pelo menos estamos todos juntos. Menos o maldito do Bart! Tudo apagado, na cidade toda. Vocês veem pela janela, tudo apagado. Vocês foram dormindo, mas de vez em quando vocês têm a impressão, sabe quando você tá dormindo e tem a impressão de que coisas acontecem em volta, mesmo você dormindo parece que você ouve um alarido de luz voltando. Não sei se vocês já dormiram antes da luz voltar na casa de vocês, aí, mas você não acorda, você continua dormindo, luz voltando, coisa desse tipo, e vai, e vem. Até. Tipo, e antes do. Só pra terminar essa cena, tipo, todo mundo deita.
Eu dou aquela, tipo, olho pra Mary, olho pra Laura, tipo, o que será que vai acontecer com a gente? Meio que preocupada pelas duas. Tipo, atiço assim mais um pouco o fogo, boto mais uma lenha e deito pra dormir. A tempestade para. Vocês ouvem, depois de um tempo, já dormindo, já meio encostados, o telefone tocar a casa da avó de vocês. Algumas luzes lá fora já estão acesas. Eu vou levantar e ir lá atender o telefone. Você atende o telefone? Que horas são? Ah, não é nem meia-noite direito. É meia-noite, meia-noite alguma coisa. Você pega o telefone, é a sua avó, Mary. Mary, você está aí? Estamos. Ai, que bom. Ai, que bom. Tá bom, querida. Não saia daí, tá bom? Aconteceu alguma coisa, vovó? É. Vai ficar tudo bem. Ok? Amanhã vocês estarão todos juntos novamente. Não é necessário. Aconteceu alguma coisa com o Bart? Ela parece assim com a, aí com eu, a tipo, voz. Quando ela fala isso, eu levanto assim. O que que houve? Você sabe que eu não sou muito boa em certas. Em certas sentimentalidades, filha. Me perdoe, filha. Eu. Provavelmente você deve ter ouvido isso da boca da sua mãe quando disse a respeito de mim. É. E agora sou eu, a defunta de ontem, te dando uma outra notícia e logo pra você. Eu acho que isso faz parte do fenômeno, as coisas estão se repetindo, mesmo que diferentes, elas permanecem meio que iguais, mas. Mary, o que aconteceu, Mary? O Bart foi encontrado dentro do main reactor, querida. Afogado. E eu derrubo o telefone, sabe? Tipo, olhando pro Keith, tipo, com os olhos arregalados. O que houve, Mary? Eu pego o telefone. Alô? Alô, quem fala? Keith. Acalme a tua irmã, eu não deveria ter contado isso. Se ela, vocês realmente tiverem razão e as coisas se repetirem amanhã, isso terá passado. Infelizmente, para a ruptura, nós, essa versão de nós irá continuar dentro desse pesadelo de hoje. As de ontem também continuarão no mundo em que eu não existo. E hoje, nós continuaremos no mundo onde o Bart não estará. Por favor. Que? Tentem dormir. Eu só fiz besteira ligando. Eu tava preocupada, acabei falando demais. Por favor. Vão dormir. Bom, querido. Eu paro assim, olho o telefone. Eu não respondo, eu boto o telefone no gancho. Viro pra Laura. Tipo, pra Mary. Eu saí correndo, tô abraçando a Laura chorando. O Bart morreu. Não. Afogado. Dentro do loop. A gente tem que investigar. Ele foi. Esse maluco foi sozinho. Amanhã a gente dá uma bronca nele. Agora. Vamos. Como a gente vai dormir? Espero só que esse dia realmente se repita. Claro que vai. Eu baixo a cabeça e tipo. Eu vou também me aproximo delas. Tipo. Eu tô abraço tipo, as duas. Eu tô resolvendo. Tá de boa. Vai continuar. Não, eu tô aqui. Eu tô vocês aqui, não tô. Percebem quando vocês caem no sono. E acordam. A gente tá em casa ou na casa da minha avó? Keith. Você abre teu olho assim. E abrindo a sequência, Lionel Rich, All Night Long.
Bachata, que você já sabe de cor, né? Falo. Eu, tipo, graças a Deus, ainda bem. Bart. Eu, tipo, eu dou aquela respirada de alívio. De... Você acorda com uma sensação, sabe quando você acorda com... De afogamento, assim, de perder o ar, de tá... Aquele sonho que você tá caindo. Você sonhou que tava debaixo d'água. E... Mas... A impressão de que aquilo ali se repetiu, não com você, mas com o Kiff, de que você tava vivendo a mesma coisa, fez com que eu fosse um pouco mais detalhista que ele. Você estava debaixo d'água, mas você tem a sensação, a impressão de que tinha alguma coisa muito grande com você dentro desse lugar, dentro dessa água. Uma coisa viva, muito uma coisa grande. Estrutura... Eu você vi, não. Sente, você só sente uma coisa muito grande dentro d'água junto com você. E você acorda, e aí o teu pai falando, você vai se atrasar, seu emprestado, pra escola. Eu vou olhar pra cara dele, vou dar de ombro assim. Vou botar minha roupa. Eu vou tentar ver que horas são. Aí ele sai, bate a porta. Pá! Tu olha, 6 e pouco. É... Eu vou pegar meu skate e vou pra casa do Jerry. Ver se ele ainda tá lá. Tá. Pega o skate e vai. Vocês, na casa dos Walsh. Eu levanto depois desse negócio, boto a roupa também correndo, pego a mochila, bato no quarto da Mary. Eu já tô pronta. Vamos, vamos. Temos que ir pra casa do Jerry. Laura, você... Eu acordo. E aí me arrumo rápido também. Teu pai tá tomando café na cozinha. Teu pai tá tomando café na cozinha. Tua mãe preparando lá alguma coisa, ele lendo o jornal com a mão. Eu tipo amasso o jornal todo, que eu já chego abraçando ele assim. Ah, que gostoso! Peraí, filha, vai derramar café na minha. Um monte de beijo nele. Peraí, filha, vai derramar café na minha gravata. Aí, ele, te abraça de novo. Aí a tua mãe, ai vocês, tá, e vocês vão pra onde? Pra casa do Jerry. Casa do Jerry. Beleza. Vocês estão saindo, vocês passam, abrem a porta, e vocês... Gervásio, desce daí, Gervásio! Um momento passa na minha cabeça, será que eu sou o Salvador? É o Gervásio. Beleza, vou encerrar aqui a rádio, barulho da rádio. Normalmente, se não tá me divertindo ou me entretendo de alguma maneira... Vocês estão saindo, correndo pra casa do Jerry. Bicicleta. O Bart no skate. Vocês ainda com cara de sono, ainda com remela no olho, vocês... Que despencaram da mela no olho, vocês... da cama. E aí vocês de bicicleta, vocês chegam primeiro, porque o Bart mora um pouco mais retirado da cidade. Vocês chegam na casa dos Johnson, né? Cara, eu tô com minhas anotações foram embora. Dos Smith, né? Smith, do senhor e senhora Smith, não é isso? Uhum. Vocês chegam lá e a casa tá ali. E aí, o que vocês fazem? Eu, tipo, tava na bicicleta... O mais rápido assim, tipo, já dou aquela parada, meio que derrapando, já pulo da bicicleta e vou bater na porta. Já vai. Tindom, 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 tindom. Já vai. Aí, tipo, eu olho pra janela do Jerry. Jerry! Jerry! Aí você vê uma cortininha assim abrindo, daqui a pouco a porta se abre, e aí vem a senhora Smith. Crianças, tá tudo bem? O que que houve? O Jerry tá em casa? O Jerry, ele dá uns 10 minutos e ele acabou de sair. Ele disse que precisava acordar mais cedo pra ir tipo, pegar o dinheiro. Na hora que ela tava falando, eu já larguei. Tipo, eu larguei ela falando sozinha, eu corri, peguei a bicicleta de novo e saí. Quando vocês estão, sabe, criança se tangenciando, vocês estão saindo com a bicicleta, vocês estão vendo o Bart vindo de skate. Eu falo, vamos, ele não tá mais em casa! Não, pode, vai sair, fora! Tá a gente gritando.
A câmera tá por cima. Assim, abraço ele também. A câmera tá por cima, assim, vocês meio que dão um abraço, dão um soquinho no outro, mas meio que sem parar, a câmera acompanhando por cima, assim, sabe? Vendo vocês se reunindo e continuando. No que ele passou, eu dou uma porrada na cabeça dele. Seu idiota, não faça mais nada, não faça mais isso. Não pode ir pra essas paradas sozinho. Vai tudo acontecer igual hoje. Vamos pro Flipper. A gente pode jogar de graça sem pagar. Eu dou um toco no braço dele. Aonde que o Jerry iria se ele não... A gente tem que ser rápido. O Jerry foi testar a subidiota lá no lago, mas a gente vai atrás de problema. A gente não vai conseguir resolver mesmo. Vamos fazer alguma coisa que preste com esse dia. Vamos pro lago. Vamos pro Flipper. Vamos pro lago. Você já se matou ontem, então para de falar besteira. Vamos roubar doce. Talvez se ele morrer de novo não seja um problema. A gente pode fazer qualquer coisa, amanhã vai estar tudo igual. Não vai, até o dia que não vai. O tempo tá diminuindo, a gente vai ficar preso pra sempre nesse lugar, sem nada acontecendo. Eu consigo ver se o artigo tá comigo? Não. Vamos ter que não. Passar na casa. Inclusive, tá, Kiff, tuas baquetas estão com você. Elas estavam do lado da tua cama quando você acordou. Não, a gente... Primeiro é o Jerry. Vamos tentar ver se a gente... Cara, assim... O Jerry... A velocidade que vocês estão saindo, o tempo que a mãe dele falou que ele saiu, seria impossível vocês não terem cruzado com ele ainda. Entendeu? Vocês estão andando... E seria impossível. Na velocidade que vocês estão, ele falou que saiu... No pouco tempo, vocês já teriam cruzado com ele. Alguma coisa passou pela gente? Alguma coisa suspeita que a gente tenha visto? Diferente? A Weirdo teve uma ideia e achou bizarro demais. Então ela ficou... Caraca, realmente deve ter sido o suprassumo da bizarrice. A gente tentar ir lá na garagem, será que ele não tá lá? E se a gente for na casa de todos os chatos valentões da escola e quebrar a janela de todos eles? Vai que se eu subir no tanquinho e dê na sua cara. Vamos fazer coisa útil com o nosso tempo. Isso é útil? Claro que é, isso é divertido, isso vai... Vocês acham? Olha só, vamos colocar aqui. O pai da Laura tomou um tiro em algum ontem. O amigo do pai da Laura tomou um tiro em algum ontem também. Eu fui afogado em algum ontem. Kiff, se você não lembra, em algum ontem você também foi afogado pelo um astronauta com cara de caveira. A gente ir por um fliperama, a gente roubar doce e quebrar a casa dos idiotas é muito melhor. Não é, a gente tá correndo quanto tempo? As coisas estão cada vez ficando piores. E se a gente não fizer nada, nós não vamos sobreviver a isso. Mas e toda vez que a gente faz alguma coisa, a gente tá criando um outro universo em que a gente tá continuando você é o Capitão América, você é o Super-Homem, você vai conseguir resolver isso como? Olha pra gente, nós somos crianças, a gente não vai resolver nada. Se o mundo contava com a gente pra se resolver, que se dane o mundo. Eu paro, eu olho pro Bart. Você nunca soa tão adulto. E tipo, eu falo adulto. Nossa. Cuspindo depois, né? Vem, aí eu viro pros outros dois. Vem, gente, a gente tem que fazer alguma coisa. Aí, nossa. Tipo, agora meio que subiu um... Nossa. A gente não faz nada mesmo, né? Se a gente não fizer nada, o nada é alguma coisa. Lembrando isso também, no ontem, Kiff, você matou duas pessoas, parabéns. E eu que sou o revoltado da escola. Eu que sou o garoto problemático, eu nunca matei ninguém. Nossa! Mas também só nunca fez nada pra ajudar ninguém. O grupo se separa. Quem muito ajuda, quem não atrapalha. Vamos pro fliperama? Cara, eu quero que faça um teste de coração. Quem? Kiff. Faz um teste de coração pra ver se você não fica irritado com ele.
Briga de amigo. Faz um teste do seu heart aí. Ok. Nossa. Não, cura as conditions. Não curou? Ah, é, não, curou. Não. A única condition que curou são as condições físicas. Somente as físicas. Somente as físicas. Então, seria tipo injury. Quem morreu, voltou, tudo. Então, o injury eu tiro. Injury você tira. Ah, tá. As condições, vocês tiveram que ir no dia seguinte. Vocês tiveram que ir no dia seguinte pro esconderijo pra se curar da outra vez, cara. Ah, é. Só quando chega no esconderijo, é verdade. Isso. Só que você vai tomar agora uma outra condition que é. Você está extremamente irritado, zangado com. Não! Se você rolar de novo, você. Você. Tudo bem, você rolou de novo, pra não ficar. É, que eu não tinha tirado a condition. Ah, é verdade, é verdade. Que eu não tinha tirado a condition. Eu tava com duas conditions. Foi mal então. Então, beleza. Cara, você sente vir o ódio, mas ele desce, você engole ele. A missão é prioridade sua. Beleza. Falo. Kif. Você. Kif não, Bart. É, eu sou o Kif. Não, pô, ia ser maneiro se ele chamasse pelo nome dele. O cara tá transtornado, né? Tô tão transtornado. Bart! Você não tem noção do que você tá falando. Você tá jogando fora as oportunidades que a gente tem pra fazer coisas boas, pra consertar problemas. Eu olho, assim, olha pra mim. Eu não conserto o problema, eu causo o problema. Essa é a chance de você provar que os outros estão errados quando eles dizem isso de você. Mas os outros não estão errados, não. Eles estão certos. Eu causo o problema. A gente não vai resolver nada, gente. Vocês querem ir aonde? Diz, eu vou com vocês. Só pra ver vocês quebrarem a cara. Tem um motivo pra gente ser os únicos a terem tá vendo isso repetindo. Tem um motivo, é a gente ser azarado. Vocês estão andando, vocês estão parados, estão fazendo o quê? Não, tamo, a gente ficou parado meio que na esquina. Andando? Mas pra onde? Mesmo. Esse aqui é o problema. Pro lago. Não, se bem que a gente já entendeu que o Jerry... Mas a gente vai pro lago. Mas qual foi o lugar que a gente não foi? No lugar de testes do lago, quando ele ia com a subcicleta. Mas ele tava. A subcicleta não estava. Não estava na garagem. Não, ele sumiu com ela. Estava. Ontem vocês. Caraca, velho. Vocês estão achando coisa desse nível? Detalhe, tudo bem, mas se lembra que vocês viram a subcicleta cheia de garrafões de água, que tinha tubo, tinha um monte de coisa, um plástico. Você disse que esse era um protótipo. Caraca. Mas é essa. Eu achei que esse era um modelo e que aquele ganhou o prêmio era outra. Eu achei que essa daí era tipo a versão inicial. Não. Então beleza. Agora a gente vai carregar a subbicicleta até o lago? Vocês estão voltando, vocês estão indo pra onde? A gente tá parado na esquina. A gente tá discutindo na esquina. Você não falou que a gente encontrou na esquina? A gente parou e tá conversando. Mas ele falou que ele foi pegar o dinheiro. Mãe dele foi pegar o dinheiro? Que ele ia pegar um dinheiro que estavam devendo. Que ele tava devendo pra ele. O Jerry? Ah, tinha que ele tinha cortado uma grama. Ela falou isso? Eu acho que foi. Eu não fiquei lá parado ouvindo. Mary, você ouviu alguma coisa? O que ela falou? Que o Jerry tinha saído 20 minutos. Mas nem você lembra direito o que ele falou. Ela tinha falado 10. Bom. Se era pra pegar o dinheiro, onde que ele estaria fazendo isso? Eu dou uma olhada pro relógio. Vambora, Sherlock, eu tô esperando. O que a gente faz? Eu acho que a gente sabe onde é que o Jerry faz isso? Trabalha cortando grama? Esse é o trabalho dele? Não, vocês não sabem. Não, ele deve fazer uns bicos. O Bart, ele sabe que ele faz uns bicos. Mas não sei na casa de quem que ele tava naquele dia, não tem como saber. O chat talvez se lembre, reveja os episódios, não sei. Se tem os detalhes. Aí quando todo mundo ficar parado, eu falo, e aí, vamos pro Flipper?
Cara, filme e jogo de mistério, cara, o diabo tem que estar nos detalhes, senão não tem graça. Desculpa. Eu não vou dar mole pra vocês. A gente pode... pegar o livro... Hein? Eu iria pro lago. Sei lá, pega as bicicletas. Como que tem nesse... Vamos pegar a subcicleta. O Kif, que é o nosso herói, ele pode entrar no lago com a subcicleta. Bart, eu não quero nem mais ouvir o que você fala. Eu vou voltando junto com a Mary pra casa do Jerry. Tá, vocês vão chegando na casa do Jerry e vocês veem já a garagem aberta. A mãe saindo com o carro, vocês veem a subcicleta ao fundo e o pai do Jerry reclamando de alguma coisa, abaixado. Eu me aproximo. É, com licença, senhores Smith, o Jerry pegar... A mãe tava indo embora. Tchau, querido, tchau, menino, de novo, tchau. Tchau, ela sai. E ele tá com um cortador de grama tirando uns pedaços de grama. O Jerry acaba fica usando, em vez de usar dos caras que pagam ele, e traz de volta tudo sujo. É tipo um carrinho assim. Droga. É, essas crianças. Ele dá um sorriso assim, olha pra vocês. O que vocês querem, meninas? Onde tá numa... que o Jerry usou da última vez esse cortador? Ele não me fala. Ele simplesmente... geralmente o pessoal liga pra cá pra combinar dele buscar dinheiro. Sabe quem foi que ligou agora? Não, hoje não teve nenhuma ligação, não. Ele falou alguma coisa de ontem ter ligado. Ontem, no horário que na hora que o Bart tava aqui. Aí eu olho pro Bart. Eu olho pra aí todo ele pendura, mundo. Aí ele pendura o cortador de grama. Bem, crianças, eu tenho que ir. Vocês precisam de alguma coisa? Querem alguma coisa? Não, a gente tem que pegar... porque a gente precisa levar a trouxa bicicleta pra escola. Eu tô pegando o trambolho lá, e ele só anda na água. Peraí, vocês vão levar isso? O Jerry vai ter um troço se vocês levarem isso. Vai não. Hoje é feira, ele vai ganhar um prêmio, ele esqueceu aqui, a gente vai levar pra escola pra ele. Cara, o troço é pesado pra caraca. A bicicleta. Dá pra levar, mas ela vai andar muito devagar. Mas ela não tem a roda pra andar no terreno normal, ela só anda na água. Ela tem roda, mas parece que tá travada. Sabe que ela tem um monte de mecanismozinhos e coisas intrincadas. Dá pra andar, mas parece que vocês estão andando e estão forçando alguma coisa. Ela é muito pesada? Não, dá pra levar, é tipo uma moto, estão levando tipo uma moto. Eu quero tentar entender como é que é esse mecanismo aí, é Comprehend? Enquanto eles estão tentando mexer na... Mecânica. Na bicicleta, vou parar assim com o Sr. Smith e falar: Sr. Smith, me diga, o senhor já conheceu algum astronauta? Aí ele olha assim. Eu olho bem pra ele. Vocês têm que fazer algum trabalho da faculdade, da escola? É, a gente tava lendo, pesquisando sobre isso. Interessante. A roupa de astronauta. Interessante. Ah, é uma pena. Na minha época ainda não tinha esse tipo de assunto. Eu ia adorar estudar esse tipo de coisa na escola. Infelizmente não. Eu acho super interessante o espaço e tudo mais. Gostaria muito de um dia atender alguém que voltou do espaço para fazer uma terapia. Seria fabuloso vasculhar a mente de alguém que esteve fora do planeta. Os tipos de conflitos. A perca de noção de referência. Ele começa devagar, assim, na frente de vocês. Eu preciso ir. E me diz alguma coisa, o senhor que atende muito, conhece muita gente, conhece algum... Conhece quem? Cortou teu... Salvador. Salvador? É. É o quê? Quem é? Latino? É mexicano? Esse rapaz? Não sei. Só sei o nome dele, talvez. Não conheço nenhum Salvador, não. O senhor poderia me contar, talvez, assim? É, o senhor sabe que eu sou uma criança muito... muito curiosa. Assim, eu tô vendo. Nasci com essa vontade de conhecer o mundo, assim. Quem sabe um dia eu até posso virar uma
de ler. Na sua vida, você lê muito. Você fala tão rápido que às vezes parece que picota o que você fala, querida, mas... Mas vamos lá, você é curiosa, sim, o que, que você sim. quer saber? O senhor conhece o zelador, não? O zelador da escola? Sim. De vista só. O senhor já notou que às vezes ele parece um pouco preocupado? Como se algo do passado dele incomodasse? Interessante. Eu vou pedir para a escola para ver se eu consigo também atender os funcionários de baixo escalão. Eu trato apenas mais os alunos e alguns professores. Tá aí, você me deu uma boa ideia. Ó, gente, essa conversa tá demorando muito. Daqui a pouco a gente fala, ou a gente fala a verdade ou a gente faz outra coisa. É verdade, vocês estão atrasados pra escola. Não sei que conversa é essa que vocês estão querendo tomar comigo e eu tenho que ir pro trabalho, que, por coincidência, é no mesmo lugar onde vocês estudam. Querem uma carona? É verdade, não quero não, senhor Thomas, obrigado. Peraí, senhor... Peraí, não, negócio. O senhor Smith, o senhor Thomas, é a senhora, é a mulher que liga pro Jerry, que ele falou que cortou a grama dela. Thomas, senhor e senhora Thomas moram a umas uma quadra daqui, duas, três casas daqui. Qual o número? Ah, eu não sei o número, bem, ele dá o número lá. A casa dele pode estar escrito, duas, três normalmente casas, está escrito na caixa de correio. Né? Só gritando na rua, assim, ah, Thomas! Ele deu o número, a gente vai falar. Normalmente quem vai investigar alguma coisa não chega gritando, Mary. Eu acho que talvez seja melhor a gente não chegar gritando. Mas tudo bem, qualquer coisa amanhã a gente chega quietinho. Bem, vocês vão levar a bicicleta, vão ficar aqui, vou fechar a garagem, vou fechar tudo e vou embora. Tem que trabalhar. A gente pode ficar com a chave? Qualquer coisa a gente pega a trocicleta? Não pode. Poxa vida, senhor Smith. Achei que o senhor confessa na gente. Bora. Vocês têm que ir pra escola. Tô dando muita trela pra vocês. Vamos, crianças, vamos. Hoje é o último dia. A gente pode faltar? Bart. Paciência, tem limite. Senhor Smith, talvez depois disso o senhor precisaria... Precisaria o quê? Psicólogo. Ah, sim, eu com certeza. Mas todo psicólogo tem um psicólogo. Por favor. Não, senhor. O meu irmão, o Kiff. Ah, desculpa, querida. Eu entendi errado o que você falou. Você fala as coisas meio embolado. É que eu ia falar assim. É que o meu irmão, ele matou... Não esquece. A gente tá levando a bicicleta, então. Enquanto eles estão tirando, eu pego a bicicleta e vou rápido ali nas três casas pra tentar ver se o Jerry ainda tá lá. Eles estão tirando a bicicleta e você tá indo rápido lá, correndo. É, eu vou com a minha bicicleta, tipo, na outra, na casa, tipo, a três casas daqui. Tá. Você chega numa casinha lá, numa casa, na porta. Uma casa bem parecida com a casa do Jerry. Tá? Bem parecida. Parece ter sido construída na mesma época, manteve-se o padrão, alguma coisa ou outra mudada. Você chega lá e bate na porta, toca a campainha, coisa que valha. E atende uma senhora. Uma senhora ruiva com um vestido meio rendado assim, marrom, com alguns detalhes florais. Bom dia. Senhora Thomas? Sim, sou eu. A senhora viu o Jerry hoje? Ele veio aqui? Veio. Sabe pra onde ele foi? Não sei. Eu só paguei ele e fui embora. Mas você viu pra... Onde ele foi? Pra que lado ele foi? Não sei. Quem é, querida? São só umas crianças, meu amor. Ah, tá bom, chuchu. Foi a senhora que ligou ontem pra ele, né? Ah, foi. Fui eu. Liguei. Eu tava precisando pagar ele. Tem muito tempo que ele passou aqui? Faz um tempinho. Tá bom. Eu assim meio que tipo, que droga, tipo, meio cabelo que... Obrigado. Aí eu tipo... Nada, fechou a porta. Eu volto pra calçada, fico olhando assim, tipo...
para as ruas, tentando imaginar para que lado o Jerry poderia ter ido. Eu tô vendo, eu olho aqui fazendo isso. Cara, tem muita coisa que você precisa aprender comigo, né? Tá na cara que essa velha tá mentindo pra você. Por que ela... você diz isso? Kiff, até eu percebi essa. Tá vendo? Vocês já estão com a bicicleta em frente, assim, da casa já. Uhum. Né? Vocês pararam assim em frente, viram a reação da velha, viram ele voltando. Então, se eu consigo entender essa bicicleta aí, você tem que... Faz um teste de mechanical. E mechanical? Não é mechanic? Eu falei pra você que era mechanic, pra você entender a bicicleta. Mechanic. Não tem mechanic. Não tem mechanic. Tem tinker, é tinker. Tinker, mecânica, ah, construir... Ah, é. Ah, é o que eu traduzi. Perdão. Operar máquinas, no caso. Você tem operar máquinas? Ai. Operar não. Máquinas, não tem? Operar? Máquinas. Onde é que tem isso escrito? É. Na ficha. Operar máquinas seria... Deixa eu ver aqui. Só tem o Tinker, não? Só tem Tinker? Só tem Tinker. Tinker é. E Program. É. Não. Não foi, né? Deus. Beleza, e aí? Vocês estão ali parados discutindo em frente à casa. Mas se ela tá mentindo... Ela tá mentindo sobre o quê? Tem janela pela casa, né? Eu consigo, tipo, dar uma volta, dar uma olhada na casa. Tá. A casa, essas casas são sem muro, sabe? Uhum. Como é que você vai fazer isso? Você vai sozinha, você vai ficar ali? Como é que você vai fazer? Vou com o Bilbo. Na hora que eu vejo a Mary se afastando, eu tipo, você tá indo aonde, Mary? Calma, eu vou dar uma olhada. Aí eu vou, tipo, como eu sou baixinha e não apareço muito nas janelas, eu vou dar aquela volta, assim, em volta da casa, olhando as janelas. Faz um teste de... Faz um teste de investigate. Investigue. É, vou te dar mais dois dados por você ser baixinho e tal. Vou precisar desses dois dados. Caraca! Ah! Droga! Você pode rerolar. Pode ter uma condição. Pode usar luck. Pode usar luck pra rerolar. Eu tenho mais dois pontos de sorte ainda. Gasto o ponto de sorte aí pra rerolar. Caraca! Gastou mais um? Ah, não, são os dois sucessos. Os dois dados. Não deu. O que você vai fazer? Pega a condition, a gente tem que ir pro... Eu já tenho duas conditions. Já tem duas. Gasta luck. Mas se eu rolar mais um luck, eu não pego condition de qualquer jeito? Não, é luck. Não. É como se fosse uma rerolagem, a primeira rerolagem, então, entendeu? Você, vou pegar. Condition se você rerolar sem luck e falhar. Tá, vou pegar. Meu Deus! Não vai rolar. Jogos dois dados. Agora pode rerolar, você pode agora... Foi. Caraca, agora, tá vendo agora, realmente, aqueles cinco sucessos seguidos que eu fiz na hora lá de salvar o pai da Laura foi bizarro. Esse sistema é uma vacilação. Caraca! Ok. Vocês estão vendo esse senhor, tá? Meu Deus, vocês estão vocês estão olhando assim pela janela, o Mary? Quando você vê entre a sala e a cozinha, tem uma porta. Geralmente essas portas das casas de vocês por ali, elas levam para um sótão ou coisa do tipo. E vocês veem o senhor Thomas com uma bandeja, tá? Com algumas tigelas, alguma coisa em cima assim, da bandeja, pegando a chave e abrindo embaixo, abrindo em cima, abrindo embaixo, abrindo em cima, abrindo a porta. E aí ele fala alguma coisa, já foram? Já, mulher, dá licença que eu tenho que fazer o que eu tenho que fazer. Aí abre a porta, ele entra e fecha. Ele entra com as bandejas e fecha a porta. E você ouve um barulho de trinco. De novo. E com isso nós terminamos o episódio de hoje de Tales from the Loop. Nossa.
malditos sequestradores de crianças! Oh!